Fala galera da Madrugão, Diego Rosa na área. Tô aqui hoje pra fazer um treino especial pra vocês. Um treino pra você que tá sem tempo pra treinar, tá naquela correria, saindo do trabalho, indo pra outro compromisso. A gente vai fazer um treino aqui hoje de bíceps e tríceps, extremamente rápido pra você sair com o braço explodindo, beleza? Então vamos fazer um treino rapidinho, vou mostrar um pouquinho das minhas técnicas que eu utilizo pra campeonato, pra um melhor desenvolvimento. Então acompanha comigo, vem embora assim. Então é isso aí galera, vou fazer um treino aqui rapidão, vou mostrar pra vocês. Eu gosto de trabalhar muito músculo agonista e antagonista, então já começo fazendo aqui um bicep, onde eu faço tríceps e já caio direto pro bíceps aqui. Então vou começar aqui no pulley tríceps e vou fazer o bíceps utilizando a corda, porque eu gosto desse movimento que a gente faz e consegue, quando a gente gira o punho, consegue esmagar melhor aqui o bíceps no punho, beleza? Um dos maiores erros que a galera comete é ficar aqui perto da barra, perto do cross para fazer o tríceps. O correto de fazer a utilização desse movimento aqui é você se afasta do aparelho, aí você traz o cotovelo para perto de você e aí sim você faz o movimento. Uma dica que eu dou para a galera, que eu aprendi no curso de biomecânica que eu fiz, que muita gente não faz e nem sabe, geralmente a galera quebra o punho aqui para fazer o tríceps. Então, o certo é fazer você finalizar o movimento. E como, quando você chegar aqui embaixo, jogar o seu punho para baixo. Você faz o final da extensão do tríceps jogando o seu punho para baixo. Aí você tem a maior tensão sobre o seu tríceps, beleza? Então você vai jogar aqui, ó. Vai trazer na diagonal o pulley atrás de você. E aqui você joga o seu tríceps para baixo. Assim você mantém maior tensão no cabo e maior trabalho nos tríceps, beleza? Saiu do tríceps, já vem direto. E aí eu mantenho essa mesma angulação que a gente faz ali, de não fazer isso aqui perto, eu faço essa mesma angulação pro bíceps. Trago ele pra longe de mim, estico, jogo ele na frente, traço, faço a contração, fico de contração lá em cima, ó, ao meu punho. Essa é a dica do bíceps, ó. Tô aqui em cima, torço o pulso máximo pra fora. Aqui eu ponho uma carga que eu posso suportar repetições de entre 12 a 10 repetições. E aí você faz um, já cai direto pro outro, conta um. 12 lá, 12 cá, conta um. 40 segundos de descanso e já mete bronca e faz de novo. Contou os 40 segundos de descanso, muito importante respeitar o tempo de descanso do seu treino. Ele vai ditar se o seu treino vai ser um treino metabólico ou um treino de força. Beleza? Então 40 segundos, 40 segundos é um treino extremamente metabólico para você queimar gordura durante o treino e ter um pump excelente. Mas eu detesto treinar com muita roupa. E é o seguinte, galera. Três séries já é o bastante. Três séries de bíceps dessa, bíceps e tríceps, já é o bastante pra você chegar ao seu limite e fazer um treino de excelente qualidade aí. Vamos ver como é que o treino vai ser.
pode adaptar, ele seria como um tríceps testa, tá vendo? Seria como um tríceps testa. Caso você não tenha esse aparelho nessa academia, você pode pegar simplesmente a barra, pode ser a barra W ou a barra reta mesmo, fazer o testa livre, né? E aí, você vai fazer esse exercício aqui e vai vir pra cá. Aqui é o rosca squat máquina. Se você não tiver o rosca squat máquina nessa academia, pode fazer o rosca squat com a barra livre também, não tem problema. Eu gosto de fazer na máquina, que a gente mantém a fibra tensionada o tempo inteiro, por causa da tensão do aparelho mesmo, beleza? E é o mesmo esquema. Saiu dali, fez as 10 ou 12 séries, com o máximo da carga que você conseguir, já cai pra cá pra gente fazer esse bicep, beleza? Importante a técnica para qualquer exercício que você for fazer. Uma coisa que vai ditar sempre a qualidade do seu pump é a consciência corporal. Para onde você está mandando a informação do seu cérebro que você quer que dê o pump. Aqui nesse movimento do rosca squat, quando você está fazendo o movimento da contração do bíceps, a ideia que você tem que ter é que você vai querer relar a ponta do seu dedo no seu deltoide. Então a força tem que ser toda aqui nessa ponta, para você estar trabalhando o seu bíceps da melhor forma possível, beleza? Tem muita gente que acaba elevando o braço e aí você acaba jogando a força para o anterior de ombro e não trabalha tanto o bíceps, né? Então você faz aqui ativação da escápula, mantém ela aqui retraída, aduzida e daqui você faz o movimento, ó. Mantém sempre alinhado, o pescoço alinhado, sem virar para lá, sem virar para cá, alinhado e faz o movimento. Tô mandando informação pro meu bíceps aqui, ó, lá pra ponta da minha mão, vem pro meu deltóide, ó. O movimento fica até um pouco mais difícil mesmo, mas quando você faz na técnica, o pump é seco. A gente já fez a primeira série, mesmo esquema, vou manter a qualidade de 3 exercícios, de 3 séries por exercício, beleza? 3 séries de 12 a 15 desse bicep já é o bastante, tá? Então vamos lá, mesma coisa aqui. Entrei na máquina, consciência corporal, encostei toda a minha coluna no aparelho, escápula aduzida, coloquei aqui meu cotovelo, vou mandar a consciência corporal pro meu corpo, pro meu tríceps. A ponta da minha mão tem que ir lá pra frente, fazer a extensão e a contração completa do meu tríceps, ó. Completa, lá na frente, ó. Trouxe até a extensão máxima. Cotovelo mantendo ali, encostado no aparelho, cabeça, mesma coisa reta, sem virar pros lados, pra frente, pra trás e pra... Sem hiperestender. Controle da excêntrica, contração excêntrica. Fiz a concêntrica, controla a excêntrica. Muita gente comete o erro de esmagar na concêntrica e largar na excêntrica. A contração excêntrica é onde você consegue fazer o maior rompimento das fibras e assim você tem uma melhor hipertrofia. Yeah.
importante, né? É, eu tô falando um pouco de técnica pra vocês aqui. Por que que eu falo de técnica? Eu bato na tecla de técnica. Primeiro que eu sou professor de educação física, então eu tenho que privar sempre pela técnica. E segundo que eu sou fisiculturista, eu não sou halterofilista. Então, eu me preocupo em desenvolver a minha musculatura pra deixá-la simétrica. Eu não tô preocupado com quanto de peso que eu vou estar levantando pra fazer cena pra ninguém, nem nada do tipo. Vocês observarem aqui, eu tô fazendo exercício com uma carga razoável, leve para muitas pessoas, porém eu estou fazendo ela com a melhor técnica possível para trabalhar minha musculatura, né? Eu vejo muita gente preocupada. Diego, treino sem carga eu vou evoluir? Não, se você quiser ser um fisiculturista, óbvio que você não vai evoluir sem carga alguma. Se você utiliza uma carga moderada, uma carga que vai exceder o seu limite de peso que você vai estar pegando, e você faz ela com técnica, aí sim você desenvolve a musculatura. Agora, quando você pega muito peso e não prioriza a técnica, você vai desenvolver? Vai também, mas ao invés de você desenvolver uma técnica de uma forma simétrica, você vai desenvolver num todo e aí você pode acarretar lesões com o período de tempo que você estiver treinando, entre outros fatores. Não é o que eu, atleta de fisiculturismo, que vivo do esporte, quero pra mim, beleza? Por isso que eu tô passando um pouquinho dessas técnicas pra você. Vamos lá. Aqui eu vou estar fazendo. Tá fazendo os dois inversos agora, o tríceps inverso e o bíceps inverso, tá? A rosca inversa. É, muita gente não gosta da rosca inversa porque fala que ela não pega, não dá ênfase no bíceps, né? E é a realidade. Mas aqui eu quero realmente que ela pegue um pouco do bíceps, mas eu trabalho um pouco do meu antebraço também, pra gente acabar não tendo aquele cara com o braço muito grande e o antebraço desvalorizado. Mesmo esquema do outro pulley, pulley tríceps, afasta, faz um ângulo do aparelho, traz a barra até você e estende, punho pra o chão. Exercício, a quarta série, o quarto bisset, vamos fazer a mesma coisa, vou fazer aqui agora o rosca martelo para trabalhar um pouquinho do bíceps traqueal, vou fazer o rosca martelo aqui e daqui eu já vou emendar direto no mergulho, beleza? Muito bom. Importante para vocês fazerem esse exercício do rosca martelo aqui. Primeira coisa, tem muita gente que pega o peso com a mão aqui no final do halter, tá? Quando você pega o peso aqui, você joga o centro de gravidade dele para baixo. Então a dica que eu dou é pegar no final dele e aí quando você for fazer o movimento, mesmo esquema de técnica para todos os outros exercícios, vai retrair a escápula. Quando você subir o peso, você vai dar uma leve torcida no seu punho, pra meio que dar uma supinada na sua mão. Você tá subindo com ela neutra, você vai dar uma leve supinada. Porque o pico de contração do bíceps, quando você joga aqui, você não dá o pico de contração máximo. Quando você torce, faz a supinação, ó. Ó o bíceps da contração agora, ó. Aí você faz a contração máxima do bíceps, beleza? Então a gente vai jogar. Entra aí a escápula. Joguei o peso lá pra baixo, ó.
subir, leve supinada. Bora dica dele. Muita gente quando vai fazer um mergulho, joga o ombro, ó meu ombro, joga o ombro pra baixo. Mantém ele aqui, você vai descer só com a força do tríceps. A linha da cintura escapular mantém, ó. Ó. A força vem só do tríceps. Esse exercício aqui eu aconselho vocês a fazer os dois até a falha. Pra fechar com chave de ouro, treininho, né? Segura. Será que deu pump? Será que deu pump esse treininho, hein? Será? Se você curtiu esse vídeo, esse foi um treino muito rápido pra você, quer dar aquele rolê, quer sair naquele pump top, um treino rápido, vários bisetezinhos, você tá naquele pump, beleza? Se você gostou desse vídeo aí, não esquece de deixar seu like, não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu comentário, o que você achou desse vídeo, com novas opiniões, o que vocês querem ver mais aqui no canal da Madrugão, que eu vou estar aqui passando um pouco mais de conteúdo pra vocês, beleza? Terminou o treininho, não esquece agora de tomar o seu suplemento que você comprou na maior e melhor Madrugão Suplementos e utilizou o cupom SHAPE PRA JOGO para ganhar o seu desconto. Você vai tomar o seu suplemento de boa. Vai tomar o seu wheyzinho. Já tá no pump, moleque. Já tá no shape. Só sair pro seu rolê agora. Valeu!